Face to face I found my pain beneath the lies and broken dreams. Lost the love I had in me, it tore me apart, fade away. I felt so lost, but I held on to what I had. For what it's worth, if you feel in love, just know that you can, yes you can. There's life in love that you hold. Rise above and let it glow. Just know that it's never too late to make a change. Crash and burn, I found myself beneath the emptiness. Wanting more, I let it go, holding on to love. Breaking through, I feel alive. For once in my life, I'ma live by the want to be all I can. Let the rest just crash and burn. This one for the person who feels alone. This one for the hero who has no home. This one for the one who lived for hope. Changing better days. Pick your head up. Keep on fighting, living, loving. Make your mind up. If you want it, take it, fly away. Soaring high above the clouds. Hear the voices calling now. Oh, you want love. Crash and burn, I found myself beneath the emptiness. Make your mind up. Gonna burn it down. Burn it down. We gonna burn it down. Burn it down. I killed it, it's murder. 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 I killed it, it's murder, go crazy, berserker. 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 Murder. I
killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy, berserker. I killed it. Killed it, it's murder. Go crazy, berserker. Fala galera, beleza? Boa tarde a todos. Sabadão, dia de live de Oxygen Not Included. Deixa eu aumentar aqui o volume aqui. Eu acho que uns 70%, acho que tá bom, né? Ok. Deixa eu colocar aqui numa velocidade mais lenta, como sempre, pra gente dar o início aqui na live. Fala, Charani Friskbeer. Beleza, mano? Friskbry. Ô, oh, louco. Vitor Oliveira, fala, mano. Tá sumido, hein? Quer dizer, tá sumido não, você sempre aparece, né? Só que só aparece no começo da live. Quem mais tá aí? Fala, Jonas, beleza? João Vitor, não falo com ele, não gosto dele. Quem mais? Gustavo Leal, fala, Gustavo. Beleza, mano? Carlos Xavier, beleza, mano? Boa tarde a todos. Bom, vamos lá. Hoje é dia de finalizar a quantidade de dupes, né? Vamos bater aí 32 dupes. Ainda tem duplicante ainda com a porcaria do esporo ainda. Perdemos 3 duplicantes por causa dessa tranqueira. Olha lá como é que é a animação do esporo. Fala, Alexandre Ramírez, beleza, mano? Boa tarde. Fala, Cristiano, boa tarde. Sejam todos bem-vindos. Antes da gente começar qualquer coisa, eu preciso. Deixa eu ver. Preciso de mais água poluída. Minha água poluída tá muito baixa. Fala, Thiago Silva, beleza, mano? Na paz do tio Lucy. Vamos lá, vamos que vamos. Deixa eu pegar aqui isso aqui. Vamos descer aqui e pegar um pouco de água poluída. Também não sou de ferro. Deixa eu já preparar um sisteminha aqui. Bombinha normal. Vamos levar essa água poluída aqui. Lá pra cima, lá pro nosso reservatório. Será que dá pra passar? Tinha que ter alguma coisa pra zicar aqui o caminho, né? Não, por aqui não. Por aqui. Acho que dá pra soltar aqui, ó. Dá pra soltar aqui. Vou colocar uma pontezinha aqui. Beleza. Fala, tratante, boa tarde, mano. E aí, Márcio, beleza? Demorou não, mano. Começou faz, acho que 2 minutos essa live. O pessoal tá doente, mas já deve estar tudo pra ser curado já. Vamos tirar esse túmulo daqui. Antes da gente iniciar a pesquisa espacial de fato, eu quero fazer algumas alterações aqui na base, pra gente ficar um pouco mais tranquilo. Uma delas é colocar os trajes pra sair daqui, ó. Pelo menos 10 trajes no início, pra gente pelo menos começar aqui alguma coisa. Será que eu tenho material pra fazer 10 trajes? Ah, tá, eu deixei alguns mods instalados, tá? Sim, era às 16. É, às 16, 2 minutos, faz 2 minutos que começou. São 16:02 agora. Que eu ia falar? Eu instalei alguns mods, tá? Tem alguns mods instalados, eu não lembro quais são, mas são mods que
pra gente desenvolver melhor aí o gameplay, né? Um deles é o esvaziador de garrafa. Cadê? É esse aqui, ó. Esvaziador não, é... enchedor de garrafa, né? Eu vou botar ele por aqui, mais ou menos. Que eu vou pegar água daqui agora. Vamos parar de usar aquela porcaria daquela bomba manual lá. Aí aqui eles enchem a garrafa d'água direto desse dispositivo aqui, ó. Que mais que eu tenho que mexer? Eu preciso construir aqui a parte das estações aqui. Vou colocar um ponto de checagem aqui. Aqui não, né? É aqui em cima. Vou trabalhar com os trajes daqui pra cima. Vou tirar esses trajes normais daqui e vou trabalhar com o traje. Que mais? Na verdade, eu posso até deixar esses trajes aqui e trocar o acesso daqui, né? Desconstruir duas escadas aqui, ó. Pronto, aí só entra aqui com o traje. Também é uma opção. Por enquanto, vamos nos ater aqui aos trajes. Eu também preciso domar essas fubarolas que estão aqui no mapa aqui, né? Elas estão largadas aí, vamos dar uma domada nelas. Estão muito folgadas. Deixa eu ver. Poderia derreter esse bioma aqui. Com essa fumarola aqui, ó. Esse aqui já está em processo já de derreter. Vamos colocar logo aqui as estações. Será que cabe 10 aqui, mano? Vou fazer de cobre. Uma, duas, três... 4, 5, 6. Acabou. Ah, eu tô com mod também de utilizar o fazer a construção mesmo sem o material. Tá, essa aí é importantíssima. Mano, eu vou fazer de tungstênio mesmo. Acho que deu 10, né? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, deu 11. Vou fazer 11 trajes aqui. Falta petróleo, né? Ah, só colocar ali o enchedor de garrafa também de petróleo. Vamos colocar um por aqui, ó. Vou colocar aqui. O petróleo tá frio, né? Tô resfriando o petróleo ali, ó. No momento que eu tô refinando ele, eu já tô resfriando. Como eu já cansei de falar várias vezes, o petróleo resfria muito fácil e aquece muito fácil também. Aqui eu consigo armazenar petróleo e... Como é que eu vou levar petróleo até os trajes lá agora, mano? Aqui já tá entupido, acho que eu vou levar por trás aqui, ó. Levar os canos aqui pela parte de trás da base. Dá pra ser com cano normal mesmo. Deixa eu ver se eu puxar o cano por aqui. Ah, droga. Opa. Aí, beleza. Energia pode ser daqui mesmo. Ótimo. Vai ter petróleo para isso tudo? Oh, você vai. Você tá maluco? Petróleo é infinito praticamente. Vou secar isso aqui. O que mais que eu preciso fazer agora antes de liberar? Deixa eu pegar o primeiro duplicante aqui, que a gente precisa fechar 32. E eu preciso ajustar os horários desses duplicantes. Ah, não construtivo não dá, né, mano? Eu até pego esse aqui com 8 de força. Mas não construtivo não rola. Quem vai ser o Breno? Deixa eu ver quem vai ser o Breno. Vai ser o Charani Friskby. Eu não sei se é o Charani ou se é a Charani. Por favor. Se eu estiver errando, me corrija. Charani. Que é um nome chique, né, mano?
Show de bola. Tá impresso. Eu já meter você aqui já como ajudante já, ajudante geral. Já dá um bonezinho pra você. Você faz isso aqui, você isso aqui. E beleza. É isso aí. Tá empregado já. Bom, eu acho que eu já posso acelerar o jogo, né? Vamos lá. Vou puxar água poluída pra cá. O que mais que eu vou precisar? Vou precisar de vapor. Esse vapor eu vou tirar dessa refinaria aqui, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer. Deixa eu secar esse chão aqui. E eu preciso ir atrás de... fóssil. Tava esperando... Tô esperando, não. Vou precisar de fóssil. Fóssil! Eita, quase não saiu. Esse lado aqui eu já peguei tudo, né? Eu preciso de, atrás de fóssil aqui, ó. Então vamos lançar uma escada aqui. E vamos abrir essa área aqui. Acho que eu preciso acertar os horários dos duplicantes, né, mano? Acho que tem coisa errada aqui nos horários. É, como era de se imaginar. Deixa eu lançar mais uma aqui. Tem que descer um pra rotina 3. Vamos descer o Frisbee. Fala, Fabrício. Beleza, mano? Boa tarde. Marcelo, mostra os canos do sistema de resfriamento de água. Pera aí que eu já mostro. Como assim infinito? Depois que acaba a reserva de petróleo, como faz? É, tem as fontes de petróleo, né, mano? Acho que eu tenho alguma desse lado aqui. Não, desse lado aqui eu não tenho, mas tem, deve ter alguma ali pro outro lado. Tem a fonte de petróleo, o reservatório de petróleo, na verdade. Ele troca petróleo por água. Água por petróleo, quer dizer, desculpa. É o contrário. Troca água por petróleo. É preciso acertar os horários, né? Aqui tem 8, aqui tem 8. Eu preciso mover 8 duplicantes pra rotina 4 agora. Deixa eu só acertar a rotina 4. Rotina 4, deixa eu ver. Pode ser daqui, né? Cinco e dois para dormir. Tá bom. Vamos descer 8 duplicantes para rotina 4. 3, 4, 5, 6. 7, 8. E agora falta 2 duplicantes pra gente finalizar a quantidade de duplicantes que vai ter nessa base. Vamos até umas 8, eu acho. Umas 8, 8 e meia. Por aí. Sistema de cano resfriamento de água. Seria esse aqui? A bomba puxa do reservatório, manda pro resfriador aquático. Tem um sensor aqui para identificar se a água estiver acima de 14 graus, ele deixa passar. Se tiver abaixo de 14, ele não deixa. A água volta resfriada para cá e cai aqui no reservatório de volta. Não tem segredo. Não requer prática, sequer habilidade. Os duplicantes não construíram nada do que eu mandei até agora? É isso mesmo? Ah, eles estão doentes ainda. Tem 8 duplicantes ainda zoado, mano. E agora vamos iniciar o espaço, né? Eu quero fazer diferente aqui no espaço. Eu quero... talvez construir o foguete de cima pra baixo.
quebrar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deixar essa área lateral aqui. Porque aqui eu só quero entrar com o traje só, nessa parte aqui. Aqui eu não quero ficar entrando aqui com o duplicante com o traje comum, não. Vamos para a velocidade máxima. Ah, eu tô indo atrás do fóssil, né? Que eu preciso de muito aço. Diamante também seria uma boa ideia. Pegar esse diamante aqui. Vamos abrir essa parte. Aqui eu consigo descer por aqui. Tem mais diamante ali embaixo. Posso descer por aqui. Talvez aqui seja melhor. Eu consigo descer por aqui, ó. Pegar todo esse diamante aqui também. E continua a escavação pra cá, que a gente precisa de mais recursos. Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui. Recula aqui, sobe aqui, sobe ali, beleza. 30 duplicantes, mano. Tem que dar trampo pra esses caras. Eu não tô gostando dessa área aqui, mano. Ela ficou legal, mas dá pra melhorar. Acho que vou meter mais... É que se eu abrir aqui agora, lascou, né? Vai descer o vapor pra cá, vai virar uma zona isso aqui. Temperatura de 258. Acho melhor eu abrir mais um buraquinho aqui. Que aí eu consigo potência total das turbinas. Lembrando que potência total nas turbinas nunca é bom, tá? Você vai estar desperdiçando energia em potencial, tá? É um pouquinho abaixo do necessário, tá bom. Entendeu? Ficar um pouquinho abaixo da temperatura da turbina, tá bom. É. Essas duas aqui ainda ficaram um pouquinho frias. Se eu colocar umas placas de condução térmica aqui, resolve. É que eu tô indo atrás do diamante primeiro, que eu preciso fazer aquela... Ah lá, os duplicantes agora estão todos curados até que enfim, né, mano? Foram 18 ciclos aí de sofrimento. Deixa eu ver. Eu quero construir os blocos aqui de diamante. Com 5 de altura. 4, 5... 5, 4, 5, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, fazer já a decoração aqui no meio, que deu muito certo aquele esquema lá, hein? Muito certo, colocar Buddy Buddy aqui no meio aqui, 2, 4, 5, aqui vai dar ruim, né? 1, 2, 3, 4, 5, seria aqui, ó. 4, 5 aqui. E colocar os vasos também de diamante. Comprei o One, mas não joguei MK3 ainda. Como assim? Fala, Bruno Santos. Beleza, mano? Que é essa? Agia roxa? O que, que é agia, mano? 2, 4, 5. Acho que é água, né? Água roxa. É o fósforo. 2, 4, 5. Pra quem viu o vídeo do Brofkar de hoje aí, ele usou o fósforo pra transferir o calor do vulcão pra turbina, né?
2, 4, 5. Mas também não foi eu que descobri, tá? O fósforo tá aí desde o começo do jogo. Tipo, todo mundo sabe que a condutividade térmica dele é alta. 2, 4, 5. Vou meter um vasinho aqui. O que falta aqui? Falta oxigênio, né? Ponte de gás, vamos dar prioridade para os trajes de voo. Show de bola. Não fabriquei nenhum traje ainda. Aqui, ó. O enchedor de garrafa. Agora eu tenho os dois, ó. De garrafa normal e de... Agora eu posso deletar essa porcaria aqui dentro, aqui, ó, que fica me atrapalhando. Com 30 dupes a base fica lagada. Não, a base não fica lagada. A base não tá lagada, tá? O que tá acontecendo aqui é que tá pulando frame, né? Na verdade, né? Porque eu tô com um mod de aceleração temporal e o 3x aqui vira 10x, tá? 3x vira 10x. Pra gente não ficar perdendo tempo esperando os duplicantes correr pra cima e pra baixo. Vou começar a limpar essa água aqui. Também tem outra coisa que eu tô reparando. Que tá começando a aquecer demais aqui esse centro aqui, ó. O que, que eu vou fazer? Eu vou passar esse cano aqui. Vou fazer uma serpentina aqui, ó. Na verdade, eu vou puxar um pra dentro pra depois eu subir ali pela lateral. Essa água aqui é gelada, é a que vem do banheiro. É água poluída gelada. Eu não sei nem porque que eu tô usando ainda carvão. É porque eu tenho muito, né? 26 toneladas de carvão ainda tem. Oh, ainda nem fizeram essa bomba aqui, mano. Quer ver a base no Alt S? Essa é a base, o tamanho total dela na tela. De lá da ponta de onde eu construí até aqui embaixo onde eu construí. A base mesmo é essa aqui, né? Olha o tanto de coisa acontecendo ao mesmo tempo. Começou a fabricar os trajes, beleza. Acho que se eu colocar uma ponte aqui vai ser melhor. Porque aí fica mais fácil de eu... uma ponte aqui. Fica mais fácil de eu depois deletar esse cano aqui do meio. Ok, esses blocos aqui são de diamante. Agora vamos construir os vasos de diamante. Vaso aéreo de diamante. Ah, droga. Dar uma decoradinha aqui no meio. Eu acho que eu não tenho semente de Buddy Buddy pra isso tudo. Ok, temperatura aqui, como é que tá? Beleza, hein? Aí sim. Aqui tá ótima a temperatura, aqui também. Tá, eu também tô com o mod de poder construir o termonulificador, tá? Só que ele gasta 4 mil de metal refinado, tá? Talvez eu construa um nulificador aqui. Deixa eu construir isso aqui. Talvez eu construa um nulificador aqui, ó. Deixa eu ver lá se estão indo atrás do... Ih, rapaz, esqueci de fechar aqui, ó.
Porcaria. Ele veio até aqui e não abriu aqui, né, filha da mãe? Só pra me atrapalhar, ele não abriu aqui.